pessoal, eu sou a professora Kátia Rocha, estou estudando com vocês matemática, o Enem. Nós estamos no bloco de álgebra, na nossa terceira aula, certo? Hoje nós vamos ver um pouquinho sobre equações irracionais. Só para lembrar, eu não esqueci da minha promessa da aula anterior de que eu faria os sistemas com vocês. Mas a gente conversou e a gente achou melhor, né, a nossa equipe, de nós continuarmos e depois então a gente faz um apanhado dessas aulas e a gente resolve mais algumas questões, certo? Só para colocar vocês a par do que está acontecendo. Então, sobre equações irracionais, né, o que, que nós vamos falar? Nós vamos falar primeiro daquela palavrinha irracional que está ali, ó. E aí nós vamos lembrar esse conceito, né, de irracional. Então, quem são os números irracionais, né, que a gente conhece? São aqueles números que não são números inteiros, né, não fazem parte do conjunto dos números naturais, não fazem parte do conjunto dos números racionais, certo? E a gente conhece aqueles números que têm uma dízima que não é periódica, lembram? E quem é que muito bem representa esses números? Os números que a gente coloca dentro dessas raízes, certo? Então, ela vai ser, no caso de uma equação irracional, ela é aquela em que a variável, aquele valor do x que eu estou procurando, está dentro do radical, certo? Então, eu encontrei um x, um y, um a, um b, seja lá qual for a variável, dentro do radical, numa equação, então eu já sei que se trata de uma equação irracional. Alguns exemplos aqui para nós termos como base para nós visualizarmos. Raiz quadrada de x mais 2 é igual a 3. Raiz quadrada de x mais 2 é igual a 3. Raiz cúbica de x menos 1 é igual a 2. Vejam, localizem, onde está essa variável que eu estou falando? Essa variável está dentro do radical, certo? Ó, raiz cúbica da raiz quadrada de x menos 3 é igual a zero. Raiz quadrada de x é igual a 2 mais x, certo? Então, são exemplos de equações, né? Tem um sinal de igualdade, então, um exemplo de equações, que são equações irracionais porque a variável está dentro do radical. Agora, como é que a gente resolve essa equação? Certo? Então, como é que a gente vai resolver uma equação raiz quadrada de x mais 2 igual a 3? Então, primeiro, nós vamos transformar essa equação irracional numa equação racional. De que maneira? Então, nós estamos aqui falando de uma raiz quadrada, certo? Qual a operação inversa da raiz quadrada? A potência de 2, certo? Então, o inverso de uma raiz quadrada é uma potenciação, né? Porque o inverso da operação radiciação é potenciação. Então, nós vamos elevar esses dois membros da equação ao quadrado. Ou seja, observem, raiz de x mais 2 igual a 3 e raiz quadrada de x mais 2 ao quadrado é igual a 3 ao quadrado. No momento em que eu estou fazendo a operação inversa, eu estou fazendo nos dois membros da equação, certo? Então, antes do sinal de igualdade, eu elevo ao quadrado, e eu estou elevando ao quadrado pelo motivo de que esta raiz aqui, ela é quadrada, e eu vou elevar o outro lado do sinal da igualdade também ao quadrado, porque eu estou falando de uma raiz quadrada, certo? Então, no momento em que eu elevo esses dois membros ao quadrado, o que aconteceu? Eu posso simplificar o radical, que tem como índice o 2, pelo expoente 2. Quando eu simplifico esse radical, que tem como índice 2, pelo expoente 2, me sobra somente
o que está aqui dentro do radicando. Ou seja, me sobra o x mais 2, que é igual a 3 ao quadrado. Bom, x mais 2 igual a 9, x igual a 7. E nesse caso, né, se nós olharmos direto para a equação que está aqui, o que que nós temos? Gente, a pergunta que a gente faz é: qual é o número que eu somo ao 2, eu vou fazer a raiz quadrada dele e vai dar 3? A raiz quadrada que dá 3 é a raiz quadrada de 9, né? Então, se eu somar um número aqui, eu só posso somar o número 7. Então, se nós voltarmos lá na nossa resolução, o que que nós temos? Que o x é igual a 7, certo? Então, verifico, essa etapa é muito importante, que é a etapa de verificar se a solução que eu encontrei, ela serve. Tá? E no caso que nós achamos aqui, que foi o 7, ele serve como solução, então ele vai fazer parte do meu conjunto solução da minha equação. Certo? Então, as três etapas, vamos retomar aqui, vamos voltar para nós verificarmos. Então, primeiro, eu vou tentar torná-la racional, né? De que maneira que eu vou fazer isso? Eu vou observar o índice. Se o índice da raiz é 2, que aqui no caso nós temos o índice 2, nós vamos elevar ao quadrado os dois membros. Bom, resolvemos essa parte. Depois disso, o que que a gente vai fazer? A gente vai trabalhar com as nossas matemáticas aí, né? Aplicar os nossos conhecimentos de que eu posso simplificar esse índice da raiz com expoente. E depois que eu cheguei lá no finalmente, né, que eu terminei, que eu encontrei um valor para esse x, eu vou verificar se esse valor que eu encontrei, ele é a solução da minha equação, se ele satisfaz aquilo que eu estou procurando. Certo? Bom, então vamos praticar um pouquinho, né, o nosso QR Code aqui que vai nos acompanhar agora nas nossas aulas. Então, nessa primeira situação aqui, o que que eu tenho? Raiz quadrada de x é igual a 2 mais x. Então, o que que eu estou procurando? Ó? Então, eu estou aqui com um lembrete, ó, lembrar que num radical cujo índice não aparece, existe um doisinho ali que está implícito. O que que caracteriza uma raiz quadrada? Né? Então, não precisa a gente nem lembrar disso, ó. Que raiz é essa? Raiz quadrada, né? Então, se ela é quadrada, eu vou elevar os dois membros da equação ao quadrado, certo? Então, antes de fazer, vamos fazer essa situação 1. Vamos resolver essa situação 1. Ah, então, vamos para o quadro, né? E nós vamos fazer, ó, raiz quadrada de x é igual a 2 mais x. Tá? Então, eu estou dizendo para vocês que vocês observem que nós precisaremos elevar ao quadrado. Motivo de elevar ao quadrado? Porque a raiz é quadrada. No momento em que nós elevarmos ao quadrado, eu já consigo, ó, simplificar esse índice com o expoente 2, me sobra o x. E quando eu faço 2 mais x ao quadrado, o que que eu estou fazendo? Eu estou fazendo um produto notável, porque é o mesmo que fazer 2 mais x que multiplica 2 mais x. Lembram? Ó, repetir a base conforme manda o expoente. Se a minha base é 2 mais x, eu repito ela duas vezes. Tá? Então, x é. Aqui, quem não lembrar da regrinha do produto notável, vai fazer os chuveirinhos, né? Certo? Quem lembrar da regrinha do produto notável, segue aqui comigo. Vamos lá. Quem é o primeiro termo? O primeiro termo é esse 2. Quadrado do primeiro termo. Quadrado de 2, 4. Mais duas vezes o primeiro termo vezes o segundo termo. Duas vezes o primeiro termo vezes o segundo termo. Mais
quadrado do segundo termo, x ao quadrado. Então, o que, que nós temos aqui? 4 mais 4x mais x ao quadrado. O que, que aparece aqui para nós? Apareceu um x ao quadrado. Gente, isso vai dar uma equação do segundo grau. Então, nós vamos resolvê-la. Para resolvermos, precisamos igualar essa equação a zero. Então, vamos lá. X menos 4, menos 4x, menos x ao quadrado igual a zero. Menos x ao quadrado, menos 3x, menos 4 igual a zero. Acompanharam junto comigo? Ó? Esse estava do outro lado do sinal da igualdade, veio para antes, então veio negativo. Menos 4x com mais 1x, menos 3x, menos 4 igual a zero. Toda equação igual a zero, posso multiplicar ou dividir por menos 1. Para quê? Para não ficar com o termo A negativo. Ah, isso aqui também não quer mudar, não muda, certo? Eu gosto de mudar porque eu não gosto de trabalhar com denominador depois lá. Pode que eu não esqueça do sinal. Então, eu prefiro já fazer essa alteração, certo? Então, aqui está ela, x ao quadrado mais 3x mais 4. E aí, nós vamos, né, para a delícia que é resolver essa equação de segundo grau, que é aplicar Bhaskara. Ou seja, primeiro que a gente vai fazer, o primeiro passo para isso é lembrar que eu preciso conhecer o A, eu preciso conhecer o B e eu preciso conhecer o C. Quem é o A? 1, o B, 3 e o C, 4. No segundo passo, a gente faz o quê? A gente encontra o valor do delta, B ao quadrado, menos 4AC. Então, vamos lá. O B é 3 ao quadrado, menos 4 vezes 1 vezes 4. Então, o delta vai ser 9 menos 4 vezes 4, 16. O que, que eu tenho aqui nesse delta? Tá. Só um minutinho. 9 menos 16 menos 7. Delta menos 7. O que, que nós aprendemos sobre o delta? Lembram? Não existe uma raiz real com delta menos 7. Por quê? Porque esse delta, ele vai lá para o nosso terceiro passo. Quando eu vou aplicar a Bhaskara, ele vai para dentro da raiz, né? Ó, então, menos b, mais ou menos, a raiz do delta sobre 2a. Se eu encontrei um delta menos 7, nos números reais não existe raiz real. O que, que isso quer dizer? Que não existe a possibilidade de eu ter a raiz quadrada de um número x, um número qualquer, que seja igual a 2 mais o próprio número. Certo? É isso que eu estou chegando à conclusão. Então, o conjunto solução daquela equação dada na situação 1 é vazio. Certo? Por quê? Porque eu não tenho como encontrar o valor desse x dentro do conjunto dos números reais que nós estamos estudando. Certo? Então, isso também é uma situação da gente analisar. Por isso que quando tu encontra a resposta, tu tens que voltar. Tu voltas e analisa o que tu enxergou. Então, o que, que a gente enxergou? A gente enxergou essa solução aqui. Ah, menos 7 ali no delta. Parou, não tem solução, volta lá e diz, ó, o conjunto solução desta equação é vazio. Certo? Então, vamos adiante. A próxima situação diz o quê? Raiz cúbica de x menos 1 é igual a 2. O que nós vamos analisar aqui? Que se essa raiz ela é uma raiz cúbica de x menos 1, significa que os dois membros dessa equação deverão ser elevados ao expoente 3, certo? Então, vamos para o quadro de novo. Ó, e vamos verificar o que nós temos. Raiz cúbica de x menos 1 igual a 2.
Onde é que nós vamos começar? Nós vamos começar observando o índice e aí nós vamos elevar ao cubo. Certo? No momento em que eu consigo fazer isso, que eu consigo elevar ao cubo, significa que eu consigo tirar, ó, esse 3 simplifico com aquele 3 lá, o índice com o expoente, me sobra x mais 1, 2 ao cubo, 8. Ou seja, x é igual a 8 menos 1, x é igual a 7. Fiz. E agora? Agora vai verificar. Então vamos verificar se está correto o que a gente fez. Então, raiz cúbica de x menos 1 tem que ser 2. Raiz cúbica. Nós achamos 7. 7 menos 1 é igual a 2. Raiz cúbica de 6, que é igual a 2. Raiz cúbica de 6 é igual a 2? Ó, o 6 eu vou decompor. Dá por 2, dá por 3, dá por 3. Não, né? Não tenho nem como decompor com fatores que se agrupam. Ou seja, não existe dentro da questão dos números reais essa possibilidade de nós encontrarmos uma raiz cúbica de 6 que seja igual a 2. Certo? Quem é o conjunto de solução aqui? Vazio. Certo? Então vamos continuar. Terceira situação. Ó, é uma situação que aparece para nós a raiz quadrada de x ao quadrado menos 12x mais 36 igual a 7. Essa equação irracional tem que fazer o quê? Tem que elevar ao quadrado para resolver a equação do segundo grau por Bhaskara. Então vamos lá. Vou lá para o outro quadro. Pegar ela aqui, raiz quadrada de x ao quadrado menos 12x mais 36 igual a 7. E se eu tenho uma raiz quadrada, eu posso elevar ao quadrado. Elevando ao quadrado, o que que já posso fazer? Ó, eliminar, tirar essa raiz daqui, né? X ao quadrado menos 12x mais 36 igual a 7 ao quadrado, que é 49. Organizamos. Agora vamos torná-la uma equação do segundo grau arrumadinha ali, somando os seus termos que são semelhantes. Para isso, esse 49 tem que vir para antes do sinal de igualdade. X ao quadrado menos 12x mais 36 menos 49 igual a zero. E aí vamos juntar esses termos que são semelhantes. Então, x ao quadrado menos 12x menos, né? Porque ó, eu devo mais do que eu tenho. 9 menos 6, 3. 4 menos 3, 1. Ou seja, 36 menos 49 menos 13, que é igual a zero. Aqui então nós ficamos com a equação do segundo grau que nós vamos novamente tentar resolvê-la. Quem é o termo A? 1. Quem é o termo B? Menos 12. Quem é o termo C? Menos 13. Então vamos lá. O delta. B ao quadrado menos 4ac. Resolvendo esse delta. B ao quadrado menos 12 ao quadrado menos 4 vezes A vezes C. O delta vai ser 144 mais, né, porque aqui eu tenho menos com menos dá mais. 4 vezes 1, 4.
4 vezes 3, 12, vai 1. 4 vezes 1, 4, mais 1, 5. Ou seja, 196. Bom, 196, o que que me diz esse delta? Esse delta me diz que eu terei duas raízes reais e diferentes. Por quê? Porque esse delta é maior do que zero. Certo? Vou só fazer, antes de eu concluir aqui, eu vou fazer um parênteses para a gente lembrar. Ó, o delta igual a zero, o delta menor que zero e o delta maior que zero. Só para a gente, rapidinho. Se for igual a zero, as raízes serão iguais. Se for menor que zero, não existe raízes reais. Se for maior que zero, as raízes serão diferentes. Certo? Então, é importante a gente lembrar isso aí. Vamos continuar. Achamos um delta, então, igual a 196. Então, nós vamos fazer o quê? Lá no, na nossa fórmula de Bhaskara. Menos b mais ou menos a raiz do delta sobre 2a. Então, menos, que é da fórmula, o b é menos 12, então menos 12, mais ou menos a raiz de 196 sobre duas vezes o termo a, que é 1. Então vamos lá. Se a gente não lembra do que a gente vai precisar agora, que é a raiz de 196, então, ó, menos com menos, mais 12. Mais ou menos. Qual a raiz de 196? Raiz de 196 a gente vai precisar por aproximação. O que que a gente lembra? Adoro essa parte. O que que a gente lembra? A gente lembra que a raiz de 196, ó, a raiz de que tem como resultado o 15, é 225. Então, raiz de 225 é 15. Eu quero a de 196. Então, é um número que seja menor do que 15, certo? E menor do que 15, eu tenho que ir lá para o outro número que eu tenho, que é 10. Ou seja, esse número que eu estou procurando, 196, está entre o 10 e o 15, certo? Então, o que que eu quero agora? Analisar o que está aqui entre eles, que é o 11. Vou descer isso aqui. Vou fazer aqui embaixo. O 11, o 12, o 13 e o 14. Certo? E aí o que que eu quero? Analisar o último algarismo. Eu tenho que achar um número que seja o último algarismo 6. O 11, 1 vezes 1, 1. O 12, 2 vezes 2, 4. O 13, 3 vezes 3, 9. 14, 4 vezes 4. 16. Ó, tá aqui o número que a gente está procurando. Certo? Querem conferir? A gente pode conferir. Que é fazer 14 vezes 14. 4 vezes 4, 16, vai 1. 4 vezes 1, 4 mais 1, 5. 1 vezes 4, 4. E 1 vezes 1, 1. 6, 9 e 1. Aqui está ele. Então, a raiz quadrada de 196 é 14. Dividido por 2. Aqui nós vamos achar os dois valores do x. O x' e o x duas linhas, que um a gente acha pela soma e o outro pela subtração. Então vamos lá. 12 mais 14 sobre 2. 12 mais 14, 26. Dividido por 2, 13. 12 menos 14 dividido por 2. 12 menos 14, menos 2, dividido por 2, menos 1. Então, esses são os dois valores que eu encontrei do x, lá da nossa equação. Então, nós precisamos verificar. E aí, eu sou exagerada, gasto o quadro, vou ter que verificar aqui do outro lado novamente, né? Então, vamos verificar aqui do outro lado, por favor. Vamos somente verificar se aqueles valores que a gente encontrou servem como solução desta equação.
x ao quadrado menos 12x mais 36 igual a 7. Então, vamos verificar primeiro para o primeiro valor que nós achamos lá, que foi 12. Ah, desculpa, foi 13. Então, 13 ao quadrado menos 12 vezes 13 mais 36 tem que ser 7. Ah, então vamos ver. 13 ao quadrado, 13 vezes 13, 169, menos 12 vezes 13. Bom, se 13 vezes 13 é 169, quanto é 12 vezes 13? Não sei. Então, 3 vezes 2, 6, vai 1. 3 vezes 1, 3, mais 1, 4. 1 vezes 2, 2. E 1 vezes 1, 1. 6. 6 e 1. 166. Mais. 3 vezes 2, 6. 3 vezes 1, 3 aqui, gente. Eu vi que não podia, né? 150. 56. Se nós errarmos esse cálculo aqui, a gente perde tudo. Porque tem que dar uma diferença de quanto? De 13, né? Mais 36 igual a 7. Então, 169 menos 156 é 13, mais 36 é 7. Raiz de 49 é 7. É, raiz de 49 é 7. Ou seja, é verdade. Então, aquele 13 que nós achamos é a solução da equação, certo? Agora eu tenho que verificar na outra que eu achei menos 1. Então, a outra verificação, eu tenho que colocar aqui o valor do x sendo menos 1. Então, vamos substituir. Menos 1 ao quadrado, menos 12 vezes menos 1, mais 36, igual a 7. Menos 1 ao quadrado, 1. Ó, uma multiplicação aqui. 12 vezes 1, 12. Menos e menos, mais. Mais 36, igual a 7. Quanto é? 1 mais 12, 13. 13 mais 36, 49. 49 é igual a 7, a raiz? Sim. Então, 7 é igual a 7. De novo, tudo certo. Quem é a solução, então, dessa equação aí que eu estou falando? A solução vai ser menos 1 e 13. Porque os dois valores que nós encontramos para o x satisfazem, né? Eles servem como solução. Certo? Então, vamos fazer um intervalinho, tomar uma aguinha e já voltamos. Voltamos então, pessoal. Então, né, demos uma relaxadinha. É, resolver essas questões com equações irracionais, elas exigem bastante da gente mesmo, certo? Então, vamos dar uma analisada em algumas situações, problemas, onde aparecem essas equações irracionais. E aí, eu trago novamente, né, essa conversinha aqui que a gente vai ter, porque a gente precisa, não esquecer, certo? Então, para que a gente possa lembrar muito bem disso, a gente não pode esquecer em nenhum momento que é importante que nessa resolução de problemas, o que que vai nos ajudar? Vai nos ajudar a fazer um esquema, um desenho, né, de modo a compreender melhor o enunciado. E aí eu repito para vocês, eu vou insistir nisso, que cada um de vocês tem um jeito de aprender, que cada um de vocês tem que conhecer o seu jeito de aprender. Então, se você precisa desenhar, desenha, certo? E aí não leve em consideração aquela piada de mau gosto, que as pessoas dizem, ah, não entendeu, quer que eu desenhe? Se é importante o desenho, desenhe, certo? Porque cada um de nós vai enxergar de um jeito essas situações. Identificar os dados e a incógnita.
E aí depois tu forma essa equação, né? Resolve a equação, interpreta a solução e vai lá verificar se cabe naquele contexto que a gente está usando. Certo? Então é uma dica importante, é uma dica que eu vou insistir para nós resolvermos essas situações problemas. Então vamos fazer a análise dessas situações problemas. O que que eu tenho aqui? Adriana e Gustavo estão participando de uma gincana na cidade de Canoas e receberam a seguinte tarefa: trazer uma fotografia da construção localizada na rua 15 de novembro, número N. Tal que A e B são as raízes da equação irracional. E aí apresenta uma equação irracional, certo? Ó, x, 2x ao quadrado mais 3x mais 5, que é a raiz quadrada desse valor, igual a x mais 3. Onde o N, tá, que é esse o número aqui da casa, né? Ó, A ao quadrado mais B ao quadrado mais 13 ao quadrado, mais A mais B na quarta potência menos 10. E aí nós vamos ali encontrar onde vai estar localizada. A próxima situação que nós vamos falar, uma situação de uma equação irracional, que é raiz quadrada de x ao quadrado mais 1 igual a x menos 1. É correto afirmar o quê? Aí nós vamos ter que fazer o quê? Para nós afirmarmos que ela não possui raízes reais, ou que ela possui apenas uma raiz real, ou que ela possui duas raízes reais distintas, ou que essa equação é equivalente a uma equação do segundo grau, ou é equivalente a uma equação do primeiro grau. O que que eu vou poder fazer para analisar? Primeiro eu vou ter que ir lá resolver, certo? Para resolver, o que que eu tenho que lembrar? Ela é uma equação irracional, que o índice desta raiz é 2, né? Então, logo, toda essa equação tem que ser elevada ao quadrado, certo? Então, mais uma análise dessa situação aqui para você. Na terceira situação, o que que eu tenho? A raiz quadrada de um número natural somada com o próprio número é igual a 12. Qual é esse número? Bom, aqui eu não tenho o valor, né? Eu não tenho sequer a equação. O que que nós vamos fazer primeiro? Montar a equação. Então, a raiz quadrada de um número natural somada com o próprio número é igual a 12. Que número é esse? Monta a equação, resolve a equação e aí a gente depois vai verificar cada uma dessas situações. Tá? Aqui, ó, a raiz quadrada de um número natural mais o próprio número é igual a 12, certo? Nesse caso, aqui é uma coisa importante que tem. Quando eu tenho uma adição ou uma subtração, também é válido, eu vou passar esse x ou esse valor que eu tenho aqui adicionando para o outro lado do sinal da igualdade. Porque vejam que esse x, essa variável, ela não está dentro da raiz, certo? Então, para que a gente resolva, a gente vai deixar no primeiro membro o termo que está com a raiz e no segundo membro o termo que não está com a raiz, certo? Então, organiza de maneira que fique raiz de x igual a 12 menos x. E aí sim se resolver a situação. Outra situação de análise, certo? E essas análises todas eu espero que vocês estejam aí anotando de alguma forma, tá? Para que vocês resolvam, para que vocês trabalhem em cima dessas situações e depois a gente faça, né, a aula em que a gente vai conferir tudo isso e organizar.
Não esquecendo que lá, né, naquele canal do YouTube que eu passei para vocês, todas elas estão resolvidas. Se vocês tiverem alguma dúvida, vocês podem recorrer àquele QR Code também. Então, de 9, subtraímos um número real x e obtemos o número real raiz de x mais 3. Qual o valor de x? Olha a equação. De 9, então eu tenho lá um 9, subtraímos um número real x, 9 menos x, e obtemos o número real raiz de x mais 3, ou seja, é igual à raiz de x mais 3. Qual é o valor de x? Aqui está ele. 9 menos x igual à raiz de x mais 3. Deixa eu tomar uma aguinha. E aí nós vamos a nossa próxima equação, nosso próximo tipo de equação que a gente vai ver, que são as equações biquadradas. Certo? Então, as equações irracionais que nós estávamos vendo são aquelas equações que o x está dentro do radical. Certo? Que nós temos aquelas ali, todas que eu deixei para vocês analisarem. E aí eu tenho as equações biquadradas. Quais são elas? Aquelas que são duas vezes ao quadrado. É isso mesmo. Se elas são duas vezes ao quadrado, qual o expoente delas? 4. Isso aí. Então, que tipo de equação é uma equação biquadrada? Observe, toda equação que tem uma forma geral que representa as equações biquadradas, elas são desse tipo. Ax na quarta mais bx ao quadrado mais c igual a zero. Sabendo que o a, o b e o c podem assumir qualquer valor desde que seja diferente de zero, porque no momento em que ele for diferente de zero, né, eu vou ter aí uma equação que seja, né, por exemplo, se o a for diferente de zero, se o a for zero, essa equação já não é mais biquadrada, porque zero vezes qualquer número ele vai eliminar, né? Então veja alguns exemplos que a gente traz com situações de equações que são biquadradas. Então, 4x na quarta menos 17x ao quadrado mais 4 igual a zero. Quem é o coeficiente? O coeficiente a. O coeficiente a é aquele que acompanha o x na quarta potência. Então, ele é o 4. Quem é o coeficiente b? Aquele que acompanha o x ao quadrado, que é o menos 17. Quem é o coeficiente c? É aquele que é independente do x, ele não depende do x, ou seja, ele não leva o x como parceiro. Então, nesse caso, ele é o 4. O que nós temos que a gente já aprendeu que é muito parecido? Nós temos as equações do segundo grau, né? Que tem esse formato, porém, com o expoente maior, 2. E aqui nas biquadradas, o expoente maior é 4. Se você aí está se perguntando, mas para resolver isso, professora, eu vou resolver com Bhaskara? Eu vou te dizer, ó, pode ser, né? Pode ser. Vamos lá. Outros exemplos aqui. Menos x na quarta menos x igual a zero. Quem é o termo A? Menos 1. Quem é o termo B? Menos 1. Quem é o termo C? Não temos. Se nós não temos o termo C, ela é uma equação biquadrada incompleta. Certo? Depois, vamos lá adiante. Como resolver uma equação que é uma equação biquadrada? Então veja, o passo a passo, tá, para nós analisarmos, eu coloquei, vou ir com vocês nesse passo a passo até o fim, onde eu tenho 4x na quarta menos 17x ao quadrado mais 4 igual a zero. Qual o primeiro passo para resolver uma equação biquadrada? É reescrever essa equação
com o expoente 2, a fim de substituir um x ao quadrado por y. Então, eu vou reescrever, ó, primeiro passo, reescrever a equação. E aqui ela está reescrita. E eu disse, reescrever com expoentes 2, ou seja, aquele x na quarta que nós temos, eu escrevi x ao quadrado ao quadrado. E o 4, que é coeficiente, ele está fora do parênteses, porque o 4 não é ao quadrado, certo? Porque o 4 ao quadrado vai dar 16. Não é isso que eu quero apenas o 4. Então, o expoente dele tem que ser 1. Menos 17x ao quadrado, não mexi no 17x ao quadrado, mais 4 igual a zero. Então, eu mexi lá no expoente que estava 4 e eu decompus e deixei 2 ao quadrado. Por quê? Porque a estratégia de resolução é substituir o x ao quadrado por y, por outra letra, certo? Então, eu não precisa ser y, pode ser A, B, C, a letra que vocês quiserem. Porém, né, a gente acaba ficando por hábito fazer por y, então a gente vai fazer aqui por y também. Então, x ao quadrado igual a y. No lugar do x ao quadrado, y. Olha como ficou reescrita a nossa equação. 4y ao quadrado, porque no lugar do x ao quadrado eu coloquei o y. Menos 17y, porque no lugar do x ao quadrado nós colocamos o y. Mais 4 igual a zero. E aí, essa equação é a queridinha da Kátia, né? É aquela equação do segundo grau que a gente vai resolver por Bhaskara, certo? Então, o terceiro passo é resolver essa equação do segundo grau, certo? Então, aqui eu fiz um esquema, tá? Esse esquema, se vocês quiserem, tá? Ele também poderá ser impresso, tá? Pode imprimir aí a folha. Faz o print, coloca nos teus stories, guarda na tua galeria, tá? Usa esse resumo. Por quê? Para tu lembrar que se ela estava ao quadrado duas vezes, para eu resolver, eu preciso fazer pela fórmula de Bhaskara de novo. Bom, não vou resolver, só vamos passar. Ah, o termo A é 4, o termo B é menos 17, o termo C é 4. Nós já sabemos que vai dar tudo certo, porque a Kátia já fez, né? Já está aqui. Porque o que eu quero é que a gente chegue às raízes que eu encontrei, ó. Eu encontrei duas raízes, porque eu resolvi uma equação do segundo grau. Resolvi a equação e achei 4 e 1 quarto. Só que. Não quero esquecer aqui com vocês, vou voltar aqui. Essa equação ela é do quarto grau. Se ela é do quarto grau, eu preciso de quatro valores que satisfaçam essa solução. E eu tenho dois. Então, o que que eu tenho que fazer? Eu tenho um quarto passo aqui, que é voltar lá onde eu substituí. Ó, eu substituí o x ao quadrado por y, então eu volto lá onde eu substituí para encontrar as outras duas raízes que eu não tinha, né? Então eu tenho aqui, quando o y for 4, eu terei dois valores do x que é mais ou menos 2, certo? Porque x ao quadrado igual a y, x ao quadrado igual a 4, x é igual a mais ou menos a raiz quadrada de 4, x é igual a mais ou menos a raiz de a mais ou menos 2, ou seja, mais 2 e menos 2, quando eu multiplico um número pelo outro, então, mais 2 vezes mais 2, mais 4. Qual é a raiz de 4? Mais 2. Quando eu multiplico menos 2 por menos 2, mais 4. Então, menos 2 também é a raiz, né, nesse caso, da solução da equação. E quando eu tenho 1 quarto, da mesma forma, é mais ou menos 1 quarto, mais ou menos 1 meio. Então, quem são os quatro valores das raízes? Ou seja, quem são os quatro números que satisfazem essa equação? O menos 2 e o mais 2, que eu achei aqui. E o menos 1 meio e o mais 1 meio,
que eu achei aqui, certo? Então, estas são as quatro raízes da solução da equação biquadrada que nós tínhamos. Ah, então, ela é uma equação que ela vai exigir bastante cálculo da gente, né? Para a gente poder trabalhar. Então, hora de praticar, certo? Então, aqui eu trago de novo esse QR Code, porque o QR Code vai levar vocês, vocês já sabem aonde, né? Lá no canal, onde vai ter outras questões sendo resolvidas para vocês. E as questões aqui da aula, que algumas eu já deixo lá com a solução bem detalhada para vocês. Então, para resolver essa equação biquadrada, o que, que eu tenho? Ó, resolver a equação biquadrada, x ao quadrado menos 1, que multiplica x ao quadrado menos 12, mais 24 igual a zero. Vamos montá-la, porque tempo de resolvê-la, provavelmente eu não vou ter. Mas eu vou com vocês até a gente montar, e aí vocês sabem onde vocês vão achar o restante, né? Então, x ao quadrado menos 1, que multiplica x ao quadrado menos 12, mais 24, igual a zero. Então, o primeiro passo a fazer é organizar, porque assim como eu estou olhando para ela, eu sei que se um x ao quadrado multiplica outro x ao quadrado, eu tenho um x na quarta, né? Então, só não sei o restante do que está ali. Então, ó, x ao quadrado vezes x ao quadrado, x na quarta. X ao quadrado vezes menos 12, menos 12x ao quadrado. Agora, menos 1 vezes x ao quadrado, menos x ao quadrado. Menos 1 vezes menos 12, mais 12. Mais 24, igual a zero. Água para a prof. E vamos organizá-la. Quando eu falo vamos organizá-la, é juntar os termos que são semelhantes, né? Então vamos lá. Eu não tenho mais outro x na quarta, então x na quarta. Mas eu tenho menos 12x ao quadrado para juntar com menos 1x ao quadrado. Devo 12 e devo 1, devo 13x ao quadrado. Mais 12, mais 24, mais 36, que é igual a zero. Certo? Então, arrumei a equação e ela ficou uma equação biquadrada. Se ela é biquadrada, nossos artifícios de resolução são substituir, ó, um x ao quadrado por y. Certo? Mas aqui, onde é que eu vou colocar? Eu vou organizar aquele x na quarta ali. Então, é x ao quadrado ao quadrado, menos 13x ao quadrado, mais 36, igual a zero. E aí, a gente substitui y ao quadrado, menos 13y, mais 36, igual a zero. Quem é? Equação do segundo grau. Resolve como? Encontra o A, que é 1, o B, que é menos 13, e o C, que é 36. Depois, o delta, B ao quadrado menos 4AC. Quem é o delta? Menos 13 ao quadrado, menos 4 vezes 1, vezes 36, que é o termo C. E o delta é 169 e a multiplicação que está aqui. Então, menos 4 vezes 3, 12, vai 1. Opa, 4 vezes 6, 24, vão 2. 4 vezes 3, 12, mais 2,
14. Então, 169 menos 144. E aqui nós temos 9 menos 4, 5. 6 menos 4, 2. O delta é 25. Se o delta é 25, significa que nós vamos achar aí duas raízes reais diferentes. Então, vamos aplicar nossa Bhaskara. Menos b, mais ou menos a raiz do delta sobre 2a. Ou seja, menos da fórmula, menos 13, que é o termo b, mais ou menos a raiz de 25, sobre duas vezes o termo a, que é 1. Então, 13, porque menos e menos deu mais, né, aqui. Mais ou menos a raiz de 25, que é 5, sobre 2. Aqui nós vamos tirar as duas raízes. Uma pela soma de 13 mais 5 sobre 2, 18 sobre 2, 9. E 13 menos 5 sobre 2, 8 sobre 2, 4. Então, esses dois valores são os valores das raízes da equação. Que a gente precisa fazer o quê? Voltar lá onde a gente substituiu para encontrar o valor que a gente está buscando, certo? Porque o que foi que eu achei? Foi os dois valores do y. Falta eu achar os valores do x. Então, x ao quadrado é igual a 9, que é o primeiro valor. X é igual a mais ou menos a raiz de 9. X é igual a mais ou menos 3. E o outro, x ao quadrado igual a 4. X ao quadrado igual x igual a raiz de 4, mais ou menos. X igual a mais ou menos 2. Então, os valores que eu achei, os quatro valores que eu achei como solução da equação, são mais ou menos 2 e mais ou menos 3. Esse é o conjunto solução da nossa equação biquadrada. Certo? Extrapolei além da conta, pessoal. Então, assim, no rapidão, fiquem bem, descansem e até a nossa próxima aula.